Cabe ação rescisória no juizado especial? Assista esse vídeo até o final que eu vou te contar tintim por tintim. Eu sou o professor Thiago Caversan e compartilho semanalmente, aqui mesmo no canal, vídeos relacionados à teoria e à prática do direito. Como esse vídeo de hoje, em que eu falo sobre o cabimento ou não de ação rescisória no juizado especial. E isso já a partir de vários anos de experiência como advogado e também como professor universitário. Se você gosta desse tipo de conteúdo, inscreva-se aqui embaixo, também clique no sininho, até para ficar sempre a par das novidades que nós trazemos para cá. Afinal, cabe ação rescisória no juizado especial? E veja, essa é uma pergunta que vale para o Juizado Especial Cível Estadual, mas também vale para o Juizado Especial Federal, para o Juizado Especial da Fazenda Pública. E veja, depois nós vamos falar até um pouco de contextualização, vamos pensar em alternativas, mas a resposta inicial é um não bem grande, por conta da previsão do artigo 59 da Lei 9.099 de 1995. Que é a lei que rege os juizados especiais estaduais. E no nosso caso aqui, os juizados especiais cíveis estaduais, tá certo? Mas que serve também de maneira subsidiária para a regulação dos juizados especiais federais e dos juizados especiais da Fazenda Pública. Então, não cabe ação rescisória no juizado especial por conta da previsão do artigo 59 da Lei 9.099, de 1995, tá certo? Por mais que haja crítica na doutrina e tudo mais, até pensando nas gravíssimas e limitadas hipóteses de cabimento das ações rescisórias, mas tem previsão legislativa específica no artigo 59 da Lei 9.099 de 1995, que nunca foi declarado inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal, tá certo? Então, em princípio, vale, na prática, a limitação do artigo 59 da Lei 9.099 de 1995. Beleza? Bom, agora, o próprio Supremo Tribunal Federal já falou sobre a possibilidade de anulação de sentenças dos juizados especiais em algumas hipóteses que são limitadas também. Tá? E aí eu vou te lembrar aqui, você pode dar uma olhada depois, o recurso extraordinário 586.068, número 586068, tá bom? Em que o Supremo Tribunal Federal falou, com menções inclusive a dispositivos do Código de Processo Civil, e daí você pode olhar lá o artigo 525, parágrafo 15, por exemplo, do Código de Processo Civil, e falou, olha, não cabe ação rescisória por esse motivo lá no Juizado Especial, mas cabe uma ação de anulação. E aqui o Supremo Tribunal Federal estava falando de inconstitucionalidade do fundamento da sentença proferida lá no Juizado Especial e transitada em julgado. Então, veja, segundo leitura do Supremo Tribunal Federal, no caso de a sentença proferida no âmbito do Juizado Especial, seja cível estadual, seja federal, seja da Fazenda Pública, sentença transitada em julgado, mas o fundamento dessa sentença foi dispositivo de lei ou interpretação que veio a ser declarado inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal, não cabe ação rescisória, mas cabe, segundo o próprio Supremo Tribunal Federal, ação anulatória dessa sentença. E dá para pensar, inclusive, em outros casos de nulidades fortíssimas, como é o caso, por exemplo, da inexistência ou da nulidade de citação. Então imagine você uma situação de um processo que tramitou no Juizado Especial com base em uma citação que foi recebida não por aquele que foi declarado devedor de qualquer coisa, mas por um homônimo dele, uma pessoa que tinha o mesmo nome, que recebeu a citação, ficou quieto lá, não contestou, não nada e não deu notícia ao Poder Judiciário de que ele não era aquela pessoa. Isso é uma nulidade grave de citação aqui. E aí o que parece
é que é possível pensar na anulação da sentença transitada em julgado. Se chegar a esse ponto, ocorreu a revelia, houve sentença, transitou em julgado. Não cabe ação rescisória, mas parece que cabe anulação do julgado, porque afinal de contas, tão importante quanto o direito ao fundamental, ao respeito à autoridade da coisa julgada, é o direito fundamental que o réu tem de acesso qualificado à jurisdição também. Então a gente tem aqui uma outra possibilidade de anulação. E há questões daí que são bastante controversas, né? Porque veja, a gente vê lá no artigo 966 do Código de Processo Civil que é hipótese de cabimento de ação rescisória quando a parte obtém uma prova nova que por si só possa garantir um outro resultado. Isso é hipótese de cabimento da ação rescisória. Mas não cabe ação rescisória no juizado especial. E se acontecer no âmbito dos juizados especiais, caberá o pedido de anulação da sentença com base na prova nova? Há bastante controvérsia sobre isso. E a posição que parece majoritária no judiciário é no sentido de não admitir a anulação da sentença com base nisso. Outra hipótese. Proferida por juiz impedido a sentença. É hipótese de cabimento de ação rescisória. Caberia a anulação da sentença do juizado especial por conta do impedimento do juiz, que é conhecido ou verificado somente depois de já transitada em julgado a sentença? Também é uma questão que dá margem aí para discussão, tá certo? Então, em resumo, bem resumido, não cabe ação rescisória no sistema dos juizados especiais por conta da previsão do artigo 59 da Lei 9.099 de 1995. Mas há hipóteses em que é viável pensar a anulação da sentença do sistema dos juizados especiais transitada em julgado. E essa possibilidade de anulação já referida pelo próprio Supremo Tribunal Federal, inclusive. Em algumas situações, isso já claro na nossa jurisprudência, como é o caso desse recurso extraordinário que eu te mencionei, que fala da inconstitucionalidade declarada pelo Supremo Tribunal Federal de dispositivo ou interpretação que foi utilizado como fundamento na sentença transitada em julgado do juizado especial, outras hipóteses que se pode cogitar aí que são objeto de alguma controvérsia, tá bom? Eu espero que o vídeo tenha sido interessante e útil para você de alguma maneira. Queria te pedir para contar para mim nos comentários aqui embaixo de onde é que você me assiste e o que é que você faz, porque na medida do possível eu gosto também de interagir aqui com quem aparece no canal, mas também fico muito feliz simplesmente por saber até onde os vídeos estão chegando, quem que está assistindo e tudo mais, tá bom? Também queria te pedir, te convidar a continuar navegando aqui pelo canal, especialmente a partir deste vídeo aqui em que eu falo um pouquinho mais sobre juizado especial, tá? E também queria te pedir de novo, por favor, para se inscrever no canal, para clicar no sininho, para dar o seu joinha, para me seguir lá no Instagram, no TikTok, porque isso é muito importante para que eu continue produzindo esse material aqui, tá bom? Muito obrigado, até mais. Tchau, tchau.